Que belíssima bola do Ventura. Volei, o drop volley bem curtinho sobre a rede, 30. Belo saque, sobe a rede, faz um belíssimo voleio curto. O espanhol. É, aliás, é 7 points, só lembrando, né? 7 points para o Ventura. Bola boa. Belíssima bola paralela de Santiago Ventura, fechando o primeiro set de partida, 6-4. Deixadinha de Ventura, a sua especialidade. Oh, contra-deixada espetacular! Grande bola do Júlio Silva, sensacional. Obrigado, hein, Júlio? Grande bola. Deixadinha do Santiago Ventura, espetacular. Será outra. E a do Júlio, melhor ainda. Mais uma vez, contra-deixada na cruzada na esquerda. Grande bola. Drop shot, Lapente contra a deixada e agora o lobby. O que? Grande Willy em um voleio bem curto. Uma belíssima exibição agora desses dois caras, hein? Grande jogada dos dois. Parecia jogo de exibição. Copa Petrobras que nada. Vamos exibir pra essa gente aqui. Bola dentro do Lapente. Grande paralelo do Lapente. Se defende como pôde. Aí o Cella entrou contra pé e agora deixada. Belíssima deixada do amigo lá do Lapente. Agora, bom, a belíssima deixada do Marrero. E lá se vai. Marrero. E um warning, né? Abuso de bola, warning, Ferreiro. Bola foi pra fora, né, bonitão? Ah, Ferreiro. Devolve a bola lá fora. E acho que não devia ser punido. Menos, hein, Ferreiro, menos. De Davi Marrero fechando o primeiro set, 6-1, que bola sensacional. Que lobby espetacular do Davi Marrero. Ferreiro tentou um contra-lobby e agora vamos ver. Termina a partida. Vitória de Davi Marrero. 2-1, 6-3. 6-1, 3-6, 7-5. A vitória do Davi Marrero da Espanha sobre Franco Ferreira do Brasil. Só 22 minutos, cara. Que furada, meu amigo. Uma pra trás. Pênalti vencer 2-0. Mais uma entrega o taco, quer dizer, a raquete. Vou mostrar uma pra trás aqui dos nossos amigos. É mesmo? Tá bem claro isso? Uma pra trás, olha lá. Olha lá. Uma pra trás.
É, que chato, hein? Três coisas básicas positivas? Ninguém pagou nada pra entrar. Ih, duas, hein? Já entregou. Entrega. Ah, são três? Ah, puxa vida. É isso aí. Maçu esbravejando. Toma, Maçu. Belucci não precisa nem gritar. Maçu tá sofrendo. E o Belucci natural fazendo bola ganhadora. Pobre Maçu. Mais um chileno fora do campeonato. 15-0. Oh, que bola espetacular do Thomas Belucci. Ganhadora maravilhosa. Que contra-ataque maravilhoso. 15-40. Chorando. Quer um lencinho, meu caro Nicolás? Nicolás Chapinha Maçu, como diria o Marco Seiji. Oh, yes! Esse para Belucci, para os aplausos do Maçu. Maçu devia tomar uma chamadinha. Nossa, que saque. Oh, yes, sir! Yes, sir! Que deixada espetacular, hein? Essa deixadinha do Belucci. Ultimamente ele tá aperfeiçoando. E aí, macho? Tá macho ele, hein? Tá macho ele, hein? A 20 por hora. Se eu não tiver isso, são 3 games, tá bom? Belucci questionou a bola, que o Maçu jogou a última e, mas mesmo assim, levou uma sorte danada. Essa bola que tocou na fita e morreu. O celular que não para de tocar. É. Como é? Oh, de novo! Opa! Mais uma ganhadora espetacular do Belucci, hein, meu cara? Da iluminação. É, que coisa, né? Bom, explicando aí pro amigo assinante que... Uou, que ganhador espetacular! O Palen explicar alguma coisa, e aí vem uma Maçu pedindo... Vou tentar explicar pro juiz que essa bola saiu. Lá vai o Adão Chagas, o carioca juiz da partida. Vamos ver, atenção, boa bola. Se aproxima, deu boa, deu boa, deu boa. Não, deu boa. Tá de tigrinha hoje. Aliás, já é a terceira camisola de tigrinha hoje. A tigrinha da Sibéria. Exatamente. Agora, deu boa. O juiz peitou o tigre e deu boa. Não, o tigre ficou mansinho, virou gatinha. Belucci vence 4-2. Bola. Virou gatinha o Pantera Maçu. Game por Belucci, 4-2 no segundo set. Ele já tem vantagem de um set a favor.